Vem, você disse que eu te amo muito rápido. Eu te disse que eu não era assim tão rápido. Te mostrei, prefiro ser mais prático. O que você me disse, a gente foi mais rápido. Olha essa chuva lá fora, entendo isso melhor agora. Não era pra ser agora, seu amor foi da boca pra fora. Como pode ser fria em uma noite de verão? No inverno se eu te chamo, você não é não. Tem destino, eu quero te encontrar. Olha essa chuva, não pode ter. Olha, amanhã. Agora, não era você agora. Marra, mas é só você brotar e eu querer te agarrar. Querer que seja no quarto nossa festa e farra. Eu nem preciso de baile, nem noitada. Na minha ou na sua casa eu trouxe duas garrafas. Criminoso e criminosa lado a lado. E se eles falam mal do nosso passado, nosso lance é bem maior e faz todo caso ser abafado. Você gemendo chamando meu vulgo. Ei, você gemendo chamando meu vulgo. Você gemendo chamando meu vulgo. Caraca, família, agora sim. Estamos passando o som aqui na Carnal. A gente veio de Floripa agora de noite, saiu direto pra cá. Só passou em casa, né? Tomar banho e tudo mais. E daqui a pouco o bicho pega aqui. Começar esse vídeo aqui hoje dizendo que o carro já tava com dificuldade de pegar. E que algumas coisas não podem ser mudadas, tá? Mas o que é que eu vou fazer se é só na terça-feira que é ruim de rolê, né, meu mano? Dá um salve. Não dá pra ver ninguém, viu? Deixa eu ver daqui. Faz X aí pra foto, senhor. Yeah.
mas é, era o certo. Quando você entrou ali, você ficou fazendo a distorção errada. Tipo assim, tinha que distorcer e virar. Salve. Salve família. Porra, acabei de tocar no balbúrdia, não gravei nada. Porque a gente saiu atrasado, saiu na correria. Aí a gente veio com o carro do vô do Vitinho. A gente veio com o carro do Vitinho hoje, do vô do Vitinho. O verdadeiro pé de urso. O carro com mais multas na história do planeta Terra. Caralho, mano. Ô, oh, senhor, ilumina. Enfim, agora a gente tá tomando um chope do balbúrdia também, da minha consumação lá. E sábado, apesar da correria. Né? Isso aí. Pegou a chave? Peguei. Vamos lá no balbúrdia, no balbúrdia. Vamos lá no Rua Verde qualquer agora. Família, eu nem lembro quando foi a última vez que eu vim aqui. Mas continua tudo igual, a não ser o chão. Que agora eles colocaram essa lajotinha. É só isso. Aqui, aqui continua tudo igual. Só o chão mudou. Tipo, literalmente nada mudou. Literalmente nada mudou, só o chão. Tá rolando música ao vivo hoje. Ontem teve Pretura também, não gravei nada no final do Pretura. Literalmente nada, mas foi irado, foi quente, foi foda. Mas isso eu vou falar sobre isso na semana também, porque tem muitas coisas pra falar sobre. Porém foi foda. Yeah. Não, não fecha esse de novo. Não fecha nunca mais esse, mano. Isso aqui, ó. Moleque louco. Isso aqui é pra ficar registrado na história, tá? Isso aqui é pra ficar registrado na história. Tinha que ser você, Lucas. Tinha que ser você, meu irmão. Caralho, que joga de bola esse maluco, filho. Ele armou essa jogada toda, meu mano. E nós tá se classificando pra porra da final da Copa do Brasil. Vai tomar no cu, é. Pô, tô feliz demais. Ainda bem que eu acendi minha vela lá. Puta que pariu.